Boa tarde. Vamos tocar onde, pesada? Vamos tocar ali no Rio. O quê? No Rio de Janeiro? Mas não, homem, ali no Rio Duna. Mas então pula ali que eu dou a mão pra vocês. De margem, vamos lá. É, pesado, não vai ter jeito, vai ter que fazer uma forcinha aí hoje. Bom, gurizada, chegamos até aqui. Não custa? Vamos dar um empurrãozinho. Vamos empurrar.